você tem um alvo, eu sei que você vai alcançar esse alvo com alegria. Assim como Davi, ele alcançou o alvo. O alvo dele era destruir aquele gigante, aquele Golias que estava ali afrontando a sua nação. Davi, ele lutou com o urso, lutou com o leão, e para ele não foi difícil destruir aquele gigante, porque dentro dele havia uma certeza que aquele gigante ia ser destruído no nome do rei dos exércitos. Tinha a convicção que o Deus dele era maior do que toda afronta, do que toda tristeza. Foi por isso que ele derrubou aquele gigante no nome do Senhor Jesus. Você também pode derrubar o gigante da sua vida, vencer, alcançar o alvo com alegria. Não deixe o medo te paralisar. Avance, você nasceu para vencer.